pessoal, bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. E hoje a gente está aqui no centro de Campinas e a gente veio conhecer o MIS, que é o Museu de Imagem e Som. Bora lá com a gente? Olha esse teto, gente. Da hora, hein? E aqui tem uma maquete também, ó, galera, como é que é. Galera, então, queria dizer pra vocês que a entrada aqui do museu é gratuita, beleza? Pessoal, e logo aqui na entrada, ó, várias fitas VHS. E aqui nesse painel, acredito que são várias pessoas ligadas à imagem e ao som de Campinas. E fica como curiosidade aí também, ó, esse aqui a maioria de vocês devem conhecer. Galera, aqui tem os microfones antigos, ó. Os telefones antigos aí também. Esse aqui já não é tão antigo, né? Aqui mais antigo, aqui embaixo. Aí, pessoal, tem uma coleção também de rádios antigos aqui, ó. Aqui tem mais rádio antigo. Modelos de rádio. Olha esse projetor, gente. Esse é antigo, hein? Aqui são outros modelos de projetor, um pouco menor, ó. Mais um projetor. Outro projetor. Mais projetores portáteis aqui. O que você está achando, Gi? Eu tô gostando bastante. Aqui tem vários modelos de projetor, de filmadora, de câmera fotográfica, de som mesmo. Bem antigos, então a gente consegue ver como que era naquela época. Aquele projetor enorme é de 1930, então assim, é muito legal como foi evoluindo, né? E hoje em dia as câmeras são desse tamanho, surgiram gigantescas para chegarem a, tipo assim, uma GoProzinha desse tamanhozinho, que é a que a gente tá filmando. Bem legal, bora que tem mais aqui. Aqui são os cartazes de filme. Aqui do outro lado, ó, vamos terminar de ver essa sala. Mais cartazes de filme. Olha que da hora esse projetor, hein? Bem conservado esse. Essa aqui era uma filmadora. Olha só como é que era a filmadora. Outra filmadora. Aqui tem uns rolos de filme guardados. Aí, galera, aqui tem umas máquinas fotográficas antigas, ó. Projetor de slide. Aí aqui tem mais câmeras fotográficas antigas, ó. Galera, aqui é antigo, mas não é tão antigo, ó. Tocador de VHS. Quando eu era criança tinha lá em casa. Se você também já usou um desse, deixa aí nos comentários. Filmadora, também antiga, mas não tão antiga. Filmadora em VHS. Ó, aqui tem as televisões, algumas mais antigas do que outras, obviamente. Essas aqui são mais
antigas, ó. E aí, gente? Essa daqui é que eu mais gostei, esse modelinho dela, meio com a tela meio oval assim. Essa TV é E mais década fina de... já um pouco também, né? É, mas essa TV, ela é da década de 50. Lógico, imagem da preto e branco. Mas eu gostei, eu acho que ela era um modelo diferente da época. É da Philco. Bem moderna, na verdade. Essa aqui será que era a caixa de som dela? Então, olha aqui, ó, que você mexe no brilho, no volume. Eu acho que o som já saía aqui. Ah, é? É acoplada. Acoplado, gente. Acho que pra época essa daqui era uma mais moderninha. Bem provável. Porque essa aqui também era da década de 50. Ó, então ela já não é tubo, né? É o que a gente fala. Diferente da que tá ali atrás, que é mais fina e já tem a caixa de som. É, também é tubo, né? Mas é algo bem mais fino já pra época. É. Essa aqui de cima é antiga, mas já não é tão antiga. Né? Todo mundo teve uma dessas. É, todo mundo teve. E nesse E dessa estilo, aqui também, né? Tem gente talvez que tenha essa até hoje ainda. Minha bisavó tinha uma dessas. Eu lembro que eu ia pra casa dela e a gente assistia ainda assim, em preto e branco, era muito legal. E assim, eu era criança, então pensa, ela ainda tem uma TVzinha dessa que funcionava. Era um pouquinho maior, mas era assim, muito nesse estilo. Aqui a gente tem ó, uma série de fotografias de Campinas antigamente. Né? Agora a gente vai entrar na salinha de som, toca disco. Vamos ver o que a gente tem aqui. O que será isso aqui? Sincronizador. Que da hora. Grafofone. Telefone de campainha. Grafonela. O que é isso? Muita coisa que a gente tem nem ideia do que é, gente. A gravador de rolo já é mais recente, a gente vê nos filmes. Esse aí também. Aqui tem duas vitrolinhas, ó. Gravador cassete. Esses a gente ainda vê em filme. Amplificador de som. Nossa, olha. Década de 70, que louco. Mais gravador de rolo. Esse aqui é antigo, mas também não é tão antigo, galera. Aqui em cima dá pra botar disco e aqui na frente dá pra colocar fita. Eu lembro muito também de fita, assim, na minha infância. Meu pai ouvia ainda, na década de 90. Eu ouvi também. Tinha uma da Barbie. Tinha vários. Aqui tem os exemplos de disco, ó, de vários tamanhos. Esse daqui é um rádio toca-discos dos anos 60. Pessoal, aqui tem algumas vitrolas, ó, de vários formatos, vários tamanhos de disco. Galera, então essa foi a nossa visita aqui no Museu da Imagem do Som de Campinas. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, comenta aí qual foi a parte preferida do museu. Até o próximo. Tchau, é nóis!